Nilson, o senhor é funcionário da fazenda Majuvi? Exato. Senhor Nilson, com que aconteceu essa história? Ah, cara, foi uma coisa sem mais nem menos. O senhor tinha desavença com essa pessoa? Não, foi lá com o meu irmão, né, cara? Só que daí eles fizeram um tiroteio lá ontem, daí ele se embala aí. Aí faltou bala, disse que era eu que tinha consumido com as balas, assim, que não dei nenhum tiro, né? Daí já tá no segundo caixão de bala. Foi, tá? Desenvolvimento aí, eu como que eu ia dar conta das balas? Ele forçou amizade, não tem como, né? Vocês eram amigos e os caras começaram a acusar o senhor de uma coisa que o senhor não devia. É, que das quantas balas sempre não tinha bala, cara. Uhum. Mas essas balas eram balas pra quê? É que eles estavam atirando à vontade lá, né? Fazendo treinamento. Uhum. Como é que foi a situação lá? É, eles estavam atirando, né, cara? Já estavam na segunda caixa de bala, daí faltou 17 balas na segunda caixa de bala, daí culparam que era eu. Eu não sou, porque eu nem tinha, né? Munição pra revólver? Munição pra. Eles estavam com uma problema. E por que você atirou nela? Foi? O que você atirou nele? Eu não atirei nele. Foi o seguinte, daí ele forçou, disse que eu tinha consumido 17 balas na segunda caixa de balas, sendo que eu não tinha pegado nenhuma, né? Uhum. Aí ele pegou e me derrubou duas vezes no chão, até tá aqui os hematomas aqui pra todo mundo ver. Certo. Aí eu falei assim, mas pô, como é que eu vou dar conta de 17 balas se eu não mexi na segunda caixa de balas nem na primeira? Aí ele forçou a amizade, pegou pelo saco e puxou com medo do terreiro, daí me derrubou duas vezes e não tinha como, né, cara? O senhor quer dizer que ele pegou pelo órgão genital do senhor e puxou? Ele jogou tudo pra ele, quando ela ficou quebrada aqui, ó, o braço. Uhum. E o que você fez pra ele? Nada. É porque ele queria que desse conta das 17 balas na segunda caixa. E como que ele tá morto? O que o senhor fez? Ah, daí eu peguei a faca, né, cara? Eu consegui pegar a faca, ele segurando no meu saco, puxando com o velho do capim. Daí eu peguei o filho no copo, vamos vir, tava no escuro. Aí eu vim embora, deixei ele pra dar no vale e posei ele. Daí de manhã você guarda de cara com a polícia, vamos embora. Se eu guardar a polícia, ele pra lá, eu vim pra uma coisa, que eu não ia correr. Qual fazenda que é lá? Majuvi. Dá quantos quilômetros daqui lá? Não sei, quando eu fui pela Marília, né? Eu não conheço nada pra lá, primeira vez. O senhor é morador daqui da cidade mesmo? Há 34 anos. 34 anos. É a primeira vez que o senhor se envolve num caso desse? Primeira vez, não tem passagem pela polícia pra puxar aí, nunca tive. Falo tranquilamente. O nome do senhor fez mesmo, pra é? Se defender. Pra me defender. Nome do senhor inteiro, senhor. É? Edenilson Soares da Silva. Idade? Tenho 43 anos. O senhor tem família aqui na cidade? Tenho. Moro aqui desde 75. Moro aqui no bairro da Creche, no Jardim Califórnia. Aqui. E a família agora sabendo dessa situação vai ficar bastante difícil. Despreocupado fica eu, né, cara? Acabou se envolvendo no... Não sabe trabalhar e não está bom. Não tinha outra coisa a fazer, a não ser a atitude que você tomou. É, porque eu nunca tinha... Como é que abraçou um homem daquele tamanho, cara? Não posso fazer. O senhor acha que agiu na defesa? Última defesa, não tinha mais como. Qualquer homem fazia uma coisa daquela. Se eu não acho que ela faca na hora também, ele tinha aproveitado de mim o que ele quisesse. Se ele que eu tava ali, ela estava entregue.